Essa aqui é nova, hein, mano. Quero ver geral com a vibe lá em cima e eu quero ver a maior vibe que vocês puderem trazer, demorou? Nós é BDA, mas nós não é aldeia. Cê sabe, meu mano, que é trap de fato. O que acontece aqui? Nós é BDA, mas nós não é aldeia. Se Tico é bando, é o rap de fato. O que acontece aqui? Batalha da Alencar! E vem no uou! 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 Hoje ele mata ele, caralho! Bate e volta é minha modalidade agora. Eu bato nem você, não me subestime. Bate e volta é como se fosse um boxe. E você sabe, eu sou Tyson no ringue. Você cai, é só um de direita ou de esquerda. Pouco importa, a rima é discreta. É como se fosse minha rima, onde vai ela acerta. Já você não acerta, só erra. Por isso agora chegou na sessão. Seu maior inimigo não sou eu. Com certeza é sua adicção. Dessa maneira que eu faço a sessão. Por isso agora vou compreender. Tem que trazer um Google Tradutor pra essas pessoas poder te entender. Esquiva de Tyson, mas não trabalhou o seu corpo. Sua esquiva é boa, só que você capota no primeiro soco. Olha o que você tá falando, mano, talento é indescritível. Óbvio que você nunca vai ser meu obstáculo, tem muita diferença de nível. Que você mesmo falou, primeiro verso faltou seu flow. Entendeu que você tá ligado com o limite visor igualzinho um trator. Mas você sabe que eu sou um trator, passou a dor, ninguém que tratou. Até porque eu não sou diplomado, mas você sabe que eu viro um doutor. Você vira um doutor, agora eu chego e já me conecto. Eu também posso virar um doutor, você quer fazer uma consulta pra melhorar o verso? Ou pensar alguma coisa, formula uma frase que presta. Agora eu tô nesse recado, com certeza te falta rap. E você quer alguma coisa ou um atestado? Seu talento é básico, seu verso tá muito mínima. Parceiro, não preciso de um hospital, sabe, pra verso eu abri uma clínica. Damn. Ah, cê tá ligado, o bagulho é eficiente. Abri uma clínica, engraçado, cê foi o primeiro meu paciente. Cê sabe por que seu talento não é básico? Aqui eu te explico. Dessa maneira agora eu faço rap tranquilo e ele eu multiplico. Seu talento não é básico, porque hip hop é uma elevação. Te mata aqui nessa sessão, porque pra ser básico tem que ter uma formação. Primeiramente, só cuidado, você nunca tá travando. Todos os seus versos tá picotado, o que tá acontecendo? Cê tá gaguejando. Se você fosse bom, uma rima boa você mandava ou inovava. A resposta sua eu achei que era bom, mas nada me esperava. Se tiver picotando agora, eu chego e te bato aqui nesse abate. Meu verso pode ir até picotando, porque eu te mato por parte Você entende? Corta, corta agora. Agora você tá nesse regime. Só que eu vou bater a claquete, essa cena final aqui do seu filme. Ei, tá ligado que o freestyle tem amigo. Qualquer momento você sabe que eu faço freestyle contigo. Nego, eu sigo te batendo, é por isso sua cara tem contrito. Diversos são 4x4, eu sou outro. Você tem que se duplicar pra conseguir empatar comigo. É! Bora, bora, faz barulho quem gostou da rima do MC Lemes. Faz barulho quem gostou da rima do MC Mitch. Bora, família, na moral, ajuda aí. Faz barulho quem gostou de Lemes. Faz barulho quem gostou de Mitch. Levanta a mão quem gostou de Lemes e segura. Uma mão só, por favor, família. Não zoa. Lemes. Uma mão, Lemes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Levanta a mão quem gostou de Mitch e segura, família. MC Mitch 1-0. Isso é batalha da Alencastro, sou assassino cabuloso, Cuiabá, MT, a tropa de Mato Grosso. Esse assassino da Alencastro, sou assassino cabuloso, Cuiabá, MT, a tropa de Mato Grosso. Oh, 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 oh,
Parabéns pro seu primeiro round de travado. Sem verso reforçado, entre os ataques e resposta. Minha proposta eu tenho te refutado. Em todos os níveis, oi, indiferentes, compatíveis. Eu achei que você seria bom, mas você sabe sou capa dos senhores incríveis. Pois eu tenho um dom, então eu tenho um talento, um pouco eu me multiplico. Independente do momento, sabe, eu sempre me aumento, eu nunca me divido. Pois eu sei tudo que eu tô fazendo, é por isso você sabe, só mote eu assino. Falei de divisão, não me divido, até porque minha arte, meu rap é um divino. Você vem com proposta, minha rima já chega e de você despeça. Você pode vir com proposta, quem disse que a sua proposta me interessa? Porque chegou agora com pressa, por isso que eu quero algo que agrega. Cada rima que cê manda, cê perdeu, porque no primeiro round cê foi comédia. Não consegue nem acertar e nem formular, nem ter um contexto. Dessa maneira, seu rap com certeza é do tipo que tem valor e preço. Não tem valor de sentimento, não tem nada que faça aí dentro. Dá pra ver que você é MC modinha ou cê quer viver só esse momento? Pra você ver que sua prepotência é foda, mesmo te enforca. Rasgou meu contrato depois que eu falei e queria que eu tivesse de volta. Isso é seu problema, mano. Vou te explicar, primeira oportunidade de você jogar fora, eu certeza que depois você vai ter que buscar. Mas se eu me quebrar, eu levanto de novo, assim que a gente consegue alguma coisa na vida. Se você não é seu herdeiro, essa é a única saída. Você tem que correr atrás, tem que se reerguer, tem que pensar uma maneira que pode se levantar. Dessa maneira que eu comecei a correr atrás, e eu sei que meu momento ainda vai chegar. Por isso minha arma é de alto calibre, parabéns por todos os seus versos, alta ajuda de Mercado Livre. De todas as vezes que você tá falando, na disciplina qual foi? Virasse um ano, virasse um flow, não trocasse suas rimas. Certeza que é alta ajuda, eu te bato agora aqui nessa sessão. Se cada vez que o microfone tá na sua mão me dá vontade de dar depressão. Tenho vontade até agora, você é um cara inseguro. Toda vez que eu escuto você rimar, eu queria ter nascido surdo. Falou de depressão, vou te explicar. Mas cê sabe, não tem um corte sem suporte, isso aqui não pode pá. Então espero que você entenda um pouco mais sobre essas batidas. Nunca se corte, porque isso aqui não é um podcast. Se cortar, acabar com a sua vida. Você não tem nem sua cicatriz, agora eu faço marco na sua ferida. Dessa maneira, agora que eu te bato aqui nesse instrumental. Deu pra entender, você perceber como o meu rap é fundamental. Como você não tem cicatriz, o único corte que você teve foi o umbilical. Terceiro! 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 É tipo um vídeo, tá ligado? Um fala, vai contaminando o outro, aí outro ali vai junto na onda, outro vai e grita, mas a maioria não gritou. Vai mesmo. Faz barulho quem gostou do MC Lemes. Uou! Barulho quem gostou do MC Mitch. Uou! Foi Mitch, meu. Faz barulho quem gostou do MC Lemes. Faz barulho quem gostou do MC Mitch. Mano, levanta a mão quem gostou de Lemes. Levanta a mão quem gostou de Lemes. Lemes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 21, 22, 23, 24. 24, Lemes. Levanta a mão quem gostou de Mitch e segura. Mitch. 1, 2, 3, 20. Terceiro. Só tem assassino que não deixa rastro. O que acontece aqui? Batalha da Alencastro. Dois MC no bang. Que vocês querem ver? Batalha da Alencastro. Dois MC no bang. Que vocês querem ver? É desse jeito que eu atropelo agora, fazendo a rima pesada nesse momento. Cada rap que eu faço, você pode perceber que nessa porra eu coloco sentimento. Cada verso que eu faço, eu não perco agora e nem quero te desmerecer. Pela minha caminhada e pelo corre que eu vou fazer, eu jamais perderia pra alguém igual você. Não sei se você entende dessa maneira agora que eu taco pesado, eu ataco bolado. Porque se você estivesse atacando aqui, com certeza seria um ataque de um fracassado. Tipo, perde tempo, fala bosta na aposta, por isso agora que eu chego, você não nota. E se você vir com esse flowzinho eu forçado, certeza que metade dessa plateia não gosta. Eu sou Picasso, mas eu tenho as melhores moldura, faço com minhas tintas. Chegou tão acelerado, sinceramente, e atropelou mais simplesmente a sua língua. É isso que eu percebi. Ah, sinceramente, você falou até uma merda. Até porque falou do meu verso, tá ligado que agora eu vou causando a sua queda. Beat bate, eu volto, revolto. Sinceramente, a sua rima foi uma merda. É realmente gente como eu que corre do seu lado. É um esforço na batalha, se revela. Já tô aqui acostumado. Independente, você sabe ser inteligente. Eu sou menor lembre de toda quebrada comunidade. Sou igual, nunca diferente. Quem tá falando de diferente? Isso daqui é uma batalha, você não entendeu essa sessão. Isso é um jogo de gladiador, eu tô no coliseu. Se você quer levar algo
algo para o coração. Vai pro cardiologista, procurou alguém, porque eu não tô aqui pra te dar massagem. Eu sou do tipo de pessoa que colar no hip hop te bate da risada, de verdade. Travou, ah, cê tá ligado que o bagulho é momentâneo. Coliseu gladiador, esse seu ataque é de uma lança. Seu escudo quebrou sua lança, nós quebramos seu crânio. Já que a minha defesa é isso, ah, vou te explicar, pode crer. Já que a batalha não tem uma falha, travou, é matar, você vai morrer. Entendi que quebrou o meu crânio, agora vamos ver se você repensa. Sei que é uma parte do que quebrou do meu crânio, pra ver se não alguma rima você pensa. Tipo uma parte, um pedaço, que sabe você teria sagacidade. E se pegasse uma parte do meu crânio, fazeria um rap pelo menos que fosse de verdade. Parte do seu crânio são ossos, mas no antigo para ser um fóssil. Eu sou um atacador, eu sou tipo um labrador, eu sou foda, você é um cão dócil. A nossa diferença é isso, eu tenho um hip hop compromisso. Muito foda seu flow, da hora seu ataque, achei que iria ser bom, mas pelo visto você nunca foi tudo isso. Seu flow que travou, você falou de trincar o crânio, agora esse daqui que é o sacrifício. Realmente são ossos, e eu te bater são ossos do ofício. Não sei se você entende, né, meu mano, por isso agora que eu chego aqui nesse hip hop. Na verdade nem são ossos do ofício, do jeito que você é fraco, te bater pra mim é um hobby. Não, Robin, procura o Batman. Você falou que você quer ossos do ofício. Realmente, falando essa merda, esse cara cagando pelo orifício. Tudo a merda que você tá falou, porque você sabe a rima não é louca. Cagando pelo orifício já é normal. Só que suas palavras são a merda, trocou o cu pela sua boca. Bora, faz barulho quem gostou do MC Lemes. Faz barulho quem gostou do MC Mitch. MC Lemes classificado. Yeah.